O fim de semana está acabando e você se prepara para descansar. Afinal de contas, a semana promete ser de muito trabalho. O problema é que o seu vizinho resolveu dar uma festinha para os amigos e já são quase meia-noite e o barulho continua. O som alto se mistura com as vozes e risadas que te impedem de tirar o tão esperado sono. Mas e aí, o que você faria? Como eu moro no condomínio, né? Avisaria, né, o porteiro para que ele pudesse abaixar o som, né? Aquele que estremece até o apartamento do vizinho, tudo aí tem alguma coisa errada, né? Eu procurei um lugar mais calmo, procurar uma chácara, alguma coisa assim para relaxar mais. Acionaria a prefeitura. Aliás, inicialmente conversaria com ele, né? Tentaria pôr a termo uma composição amigável. Não sendo possível, a prefeitura, porque isso não é coisa para a polícia. No caso de direito de vizinhos, é muito comum que existam algumas perturbações, né? Então, por exemplo, aquele vizinho que faz bastante barulho, que toca música alta, que tem um cachorro que não para de latir, ou uma criança que fica gritando, arrastando móvel, ou enfim, barulho de festa. Existe um direito de vizinhança que deve ser protegido, né? Então, o que a gente recomenda nesse tipo de situação, num domingo à noite, que você queira descansar e que esse barulho está te incomodando, é você tentar amigavelmente pedir ao seu vizinho que baixe o som, que reduza o volume, né? Porque, enfim, isso pode ser um incômodo para você, você precisa descansar e explicar a situação. Se ainda assim não funcionar, existem algumas outras medidas que podem ser adotadas que são um pouquinho mais drásticas, né? Então, no caso de prédios, por exemplo, você pode gravar via vídeo, gravação de áudio, aplicativos que tenham medidores de decibéis, para mostrar, eventualmente, para o seu síndico que aquele barulho está incomodando, né, o seu descanso. E ele vai advertir a pessoa, esse vizinho que está incomodando e que mesmo você conversando não resolveu. E, eventualmente, se esse tipo de atitude continuar, esse comportamento continuar, o que vai acontecer é que ele vai tomar uma multa. No caso, por exemplo, de você não morar em um apartamento e não ter um síndico a quem recorrer. Você mora numa casa. Escreve uma cartinha, uma notificação extrajudicial, algo formal, explicando a situação, falando que você está se vendo obrigado a tomar medidas judiciais para resolver a situação, porque é algo que não está sendo resolvido amigavelmente. Ainda assim, se não funcionar, chamar os órgãos competentes. Então, geralmente, cada prefeitura tem um órgão responsável pela medição, fiscalização da poluição sonora, né? Para que a pessoa venha aqui, fiscalize, grave, constate que isso realmente é um incômodo para a vizinhança, ou a polícia, caso não tenha na sua cidade ou no seu estado, e para que ela constate isso, né? Então, você vai ter evidências e provas. Caso o barulho seja constante, é possível também ajuizar uma ação judicial, né, para pedir a reparação de danos. Mas é um caso extremo que a gente não recomenda, porque isso acaba criando desafetos na vizinhança, que é algo bastante incômodo, né? Porque você acaba sempre encontrando.